Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula de geometria. E hoje a gente vai, vai continuar é, falando é, um pouco de quadriláteros inscritivos. Na verdade, essa aula é quase que uma, uma continuação da, da, da aula que você viu é, anteriormente sobre quadriláteros inscritivos, porque é, na verdade as condições que a gente conseguiu ali na, na, na aula anterior tá, para garantir que um quadrilátero é inscritível, garantir que eu consigo um círculo, é, que uma circunferência que passa pelos pelos quatro vértices do quadrilátero, tá, é, é pouco útil, tá? Embora seja o, o fato do quadrilátero ser inscritível vai ser muito útil, como eu falei, mas é, a identificação disso é, é, é um pouco pouco difícil, tá? Então o que a gente vai fazer hoje é ver como que na prática você identifica que aquele quadrilátero é instrutível. tá? E aí eu coloquei duas situações, acho que as mais é, interessantes, as que mais aparecem em, em exercícios mesmo para você usar, tá? É, que, que são as que eu desenhei aqui no quadro. A primeira é essa daqui. Tá? Sempre que eu tiver um quadrilátero, esse quadrilátero aqui, ABCD, tá? e eu conseguir é, verificar que esse ângulo é igual a esse externo aqui do ângulo A, tá? e aí olha como isso é exatamente a mesma coisa que, que a gente viu na, na, na aula passada. É, claro que o ângulo interno A mais alfa dá 180. Tá? Como esses dois são iguais, então a soma desses dois aqui vai ser 180 também. Então, é, mas essa figura aqui o, o, não tem círculo desenhado em volta desse quadrilátero, tá? Mas só de você olhar que esse ângulo é igual a esse, você já identifica que esse quadrilátero é inscritível e que você pode, se você quiser, desenhar aqui um, um círculo em volta desse quadrilátero que vai caber direitinho, tá? Então, ó, aqui, ó, como, eu, como eu vi que esse ângulo é igual a esse, eu garanti que existe esse círculo aqui que passa pelos quatro vértices. Tá bom? A outra maneira, uma outra maneira de, de enxergar aqui o, o quadrilátero inscritível, que vai ser mais útil na hora de fazer exercício, tá, é essa daqui. Eu tenho o quadrilátero ABCD e as diagonais. Quando eu tracei as diagonais, o que eu percebi foi que esse ângulo, que é essa diagonal BD, forma com um lado, Tá? vai ser igual ao ângulo que a diagonal AC forma com esse outro lado. Esses dois ângulos são iguais, chamar cada um de, sei lá, de θ. Tá? Só de eu ter isso, e esse daqui é bastante útil na hora dos exercícios, tá? só de eu ter esse ângulo igual a esse no quadrilátero, eu já garanto que existe uma circunferência que passa pelos quatro vértices. E aí você pode aqui desenhar, se você quiser. Um círculo aqui passando pelos quatro vértices do, do, do seu quadrilátero. Tá bom? Então, é, fica de olho nisso. Quando você tem uma figura, às vezes não é só um quadrilátero. Você, um pedaço da figura é um quadrilátero. E você consegue esses elementos aqui, você já garante que é, é, o quadrilátero é inscritível. Do mesmo jeito, você está com um triângulo lá. Aí você traçou, imagina aqui um triângulo assim. Se eu estivesse aqui com um triângulo. Está aqui um triângulo. E aí, você tem de repente uma linha que corta esses dois aqui de maneira que é. Ah, ficou ruim, né? Mas deixa eu desenhar melhor aqui. Essa linha ficou ruim porque não está nem um pouco parecido. A gente não precisa que seja parecido, mas mesmo você traça uma linha assim, e aí você tem esse ângulo igual a esse, tá? Certo? Se você apagar isso aqui, é exatamente a figura que a gente tinha. Então, aí eu posso garantir que existe um círculo passando aqui por pelos quatro pontos que eu tinha inicialmente. Tá? Fica ruim porque o quadrilátero não é inscritivo de verdade. Mas é, é, vai ser bastante útil na hora de, de reconhecer quadriláteros inscritíveis em figuras que não são os quadriláteros prontos ali, que você pode dizer: ah, esse daqui mais esse, soma 180. Tá bom? Bom, para aproveitar, então, essa dica boa que a gente acabou de ver aí sobre como identificar quadriláteros inscritíveis, vamos tentar resolver aqui um exercício tá? é, que é bastante legal. É, eu tenho aqui um triângulo ABC, tá? o enunciado está aí, mas eu vou explicando aqui para vocês. O, eu tenho um triângulo ABC que é retângulo aqui no vértice A, tá? e é, eu tracei a bissetriz desse ângulo A, que é o ângulo reto. Tá? É, essa bissetriz cortou BC no ponto D e aí perpendicularmente ao BC eu tracei a, a, o segmento DE, onde E pertence aqui ao lado AC. Tá? Aí agora eu ligo de B até E e a minha pergunta é quanto vale esse ângulo aqui? Vou chamar de teta. Tá bom? Então, se você quiser é, fazer uma pequena pausa aí pra, no, no vídeo para tentar resolver sozinho, é, tudo bem. Se não, você continua acompanhando aqui. Eu vou resolver agora para vocês, tá? Então, vamos lá. É, bom, isso daqui são triângulos. Então, esse é, tem um monte de triângulos, tá? Tem vários triângulos aqui. Mas é, a minha aula é sobre quadrilátero. Então, já ficou meio meio que roubado agora aí, porque todo mundo já vai olhar direto para o quadrilátero, né? A gente tem um quadrilátero. A, B, D, E aqui, que é óbvio vai ser é, aquilo que eu estou que eu estudando de verdade. tá Bom, eu tenho algumas coisas que, que eu posso usar para identificar que esse quadrilátero é inscritível. A é mais fácil, eu até concordo com todo mundo, é esse ângulo aqui é de 90, esse ângulo aqui também é de 90, a soma desses dois dá 180. Tá? Então, esse quadrilátero é inscritível porque essa era a condição para que os quadriláteros fossem inscritíveis. Eu, é, já de propósito, eu deixei aqui esse ângulo reto e o ângulo daqui de fora, tá? Que aí cai né, naquele primeiro caso que a, gente, que a gente viu aí, como esse ângulo é igual a esse, aí não tem nada a ver o fato de ser 90 e 90, tá? Mas como esse ângulo é igual a esse, o quadrilátero ABDE já é inscritível, ou seja, existe um círculo que passa pelos quatro vértices aqui. Ó. Tá? Eu desenhei mas na verdade eu nem precisava desenhar tá? é, e agora eu vou conjugado a, a essa identificação tá? eu vou poder é, dizer que esse ângulo aqui ó, como ele é o ângulo entre uma diagonal e um lado tá? vai ser igual ao ângulo entre essa diagonal e o lado oposto ou seja esse ângulo é, amarelo vai ser igual ao ângulo teta só que esse ângulo amarelo é bom como AD é bissetriz do ângulo A, e o ângulo A mede 90 graus, esse ângulo amarelo vale 45, e esse aqui também vale 45. Só que esse daqui é 45 graus, tá? e aí eu vou usar o fato desse quadrilátero inscrutivo para garantir que θ é igual a 45 graus. Tá bom? Então é um exercício bem legal, e assim... É, o fato dele estar sendo colocado agora aqui é, facilita um pouco ele acabou ficando fácil até demais tá mas quando, quando você é, coloca ele no meio de uma prova lá se você não sabe muito bem qual assunto usar ele é um exercício aí que pode pegar bastante gente bom isso foi só um, um pequeno, é, é, pequeno uma pequena demonstração de quanto o, o, os exercícios que envolvem quadriláteros descritivos podem ser é, interessantes. Tá? É, a gente vai ter mais aulas é, falando sobre exercício, aí nos exercícios vão aparecer é, quadriláteros descritivos e a gente vai, vai poder aí abordar esse assunto de um modo um pouco mais profundo. Por hoje a gente vai ficando por aqui, tá bom? Até a próxima!